Ó, depois de gravar o vídeo pra Tia Vani, agora vamos deixar um Feliz Natal pro Tio Pedro. Tio Pedrinho, Feliz Natal com muita paz, amor, saúde, dinheiro e muita saúde no ano que vem. Agora dá o seu recado pro Tio Pedro. Tá bom, bora. Chega, pode vir. Vai, Vanilla.